Compadre, comadre, essa receitinha ficou maravilhosa. Olha para vocês verem. Pode comer ela sem o camarão e também pode comer ela com o camarão, com frango, porque ela acompanha qualquer tipo de prato. E se você não quer comer com carne, pode comer com arroz, pode comer com pão, né? Então, a opção é de vocês, tá? É uma salada maravilhosa, super fácil de fazer e não tem segredo. Vocês vão amar. Fica uma delícia. Eu fiz com camarão, mas vocês podem fazer com qualquer outro tipo de carne. Também pode fazer sem a carne, tá? Então tá, vamos lá. Pessoal, olha que delícia, tá? Vocês não vão se arrepender de fazer essa saladinha. Ei, compadre, comadre, se vê se sente, essa cozinha tá presente. Se vê se sente, aqui tem comida na chapa, olha. E a comadre Maria está cozinhando. Hoje eu estou trazendo para vocês uma salada de cenoura, couve grega e limão, decorada com camarão. Mas vocês podem decorar com o que vocês quiserem, com ovo, com atum, com frango, ao gosto de vocês, tá bom? Então eu decorei com camarão, eu fiz o camarão na manteiga e decorei com camarão, mas ficou uma maravilha. Mas vocês podem comer ela também sem a carne, sem o peixe, fica ao critério de vocês. Pode comer com pão, pode comer com arroz, você entendeu? Muito boa mesmo essa salada, viu, gente? Eu recomendo, tá? E não esquecendo que eu estou divulgando os canais dos compadres e da comadre na descrição do vídeo. Vamos visitar os nossos amigos e vamos fazer amizade, né? Então, gente, ó, aí eu vou deixar o link aí abaixo, tá? E se vocês estão interessados em comprar as panelas que eu uso, o refratário, é só vocês visitar o link que eu vou deixar aí abaixo na descrição do vídeo, tá? Na descrição do vídeo, tá bom? Então, gente, vamos lá, ó, essa salada de Deus, com uma maravilha, uma delícia. Eu recomendo, viu, gente? E não esquece de se inscrever no canal, de ativar o sininho para as notificações e de dar aquela chinelada no joinha. Eu agradeço. Essa saladinha ficou dos deuses. Gente, vocês vão amar essa saladinha, viu? Uma maravilha. Uma delícia. Muito boa, viu, gente? Aí eu agradeço o apoio de cada um de vocês, ó. Beijo, compadre, comadre. Então vamos que vamos? Tamo junto.